algo que fortaleça o seu coração. Outros precisam vir à casa de Deus para que possam encontrar um irmão, um amigo. Outros vêm à casa de Deus para cumprir o compromisso, porque eu sou filho do pastor, então eu vou para a casa de Deus hoje. Outros vêm pelo compromisso de eu sou diácono, então eu vou para a casa de Deus hoje. Sala pequena, vou ficar na porta, receber os visitantes. Eu venho para a casa de Deus por um motivo. Eu acordei, eu abri os meus olhos, eu respirei, eu vim até aqui, eu andei, eu falei, eu encontrei pessoas, tudo pela mão de Deus. Então eu tenho motivo para estar na casa de Deus. Eu sei que cada um aqui andou de uma forma, procurou um lugar nesse dia. Cada um aqui trabalhou em um lugar, cada um aqui foi para outro lugar, estudou em algum lugar. Mas independente de qualquer coisa, Deus te fez ter vida. A vida dele te entregou a vida. Então, querido, o melhor que você pode fazer é adorar o nome do Senhor com a sua vida, que é aquilo que ele te deu. Você pode não saber o quanto, mas ele te ama de uma forma incondicional. Olha para o seu lado, diga para ele, fala, Deus te ama de uma forma incondicional. Não, mas diga isso com vontade, diga para ele assim, Deus te ama de uma forma incondicional. É incondicional, não há, não tem como comparar, não tem como imaginar. Tem um irmão do Mário que fala isso, não há como comparar, como imaginar o tamanho do seu amor. Imagine comigo, num momento, um pai que entrega o seu filho aquilo que ele tem de mais precioso. Ele tem um filho só. Ele tem só aquele, que é um Cordeiro Santo Imaculado. Ele não tem defeitos. Ele não tem feridas. Ele não tem marcas. Ele não tem nada. Ele é um filho perfeito. E aí o pai simplesmente fala assim: você quer ir, meu filho? Então vai. E o filho era para falar: pai, eu vou, porque vai ter lá o João, a Maria, a Betânia, o Gabriel, a Rafaela, que precisa ser salvo pelo meu sangue. Aí ele desce aqui, ele morre por mim, por você. Ele entrega aquilo que ele tem de principal, que é a vida. Ele se faz carne, ele habita no nosso meio, ele sofre perseguições, ele passa por tribulações e ele se entrega. Ele não tendo culpa nenhuma, carregando a minha e a sua culpa. Tudo isso porque ele te ama. Eu acho que você não entendeu. Ele morreu, ele se entregou, tudo isso porque ele te ama. Então não vem querer me dizer que a glória de Deus dá para ser dividida com alguém. Deus, ele tem ciúmes daquilo que ele cria. E ele te criou, ele escreveu a sua história. E ele te ama e ele não te divide com nada. Eu quero que você cante comigo nessa noite. Que ele te ama. É simples, é só dizer que ele te ama. Vamos cantar isso.
Oh,
Perante ti, os teus anseios.
Oh,
4 e 5 alpendres. Nestes jazia grande multidão de enfermos, cegos, mancos e dessecados, esperando o movimento das águas. Porquanto um anjo descia em certo tempo ao tanque e agitava a água, e o primeiro que ali descia, depois do movimento da água, sarava de qualquer enfermidade que tivesse. E estava ali um homem que havia 38 anos, se achava enfermo. E Jesus, vendo este deitado e sabendo o que estava nesse estado havia muito tempo, disse-lhe: queres ficar são? O Espírito de Deus está presente nessa casa. Para adorar o Senhor, nós já podemos ter a liberdade de louvar a Deus. Mas se você é sincero e precisa de uma palavra, de uma meditação, de uma palavra inspirada por Deus, me dê um sinal com a sua mão. Glória a Deus! Aleluias! Glórias a Deus! Glória a Deus! As perguntas de Jesus, não há pergunta igual. Queres ficar são? Jesus consegue, numa pergunta pequena, colocar tudo aquilo que quem está ouvindo precisa ouvir. Jesus consegue falar numa pergunta tudo aquilo que eu preciso ouvir. Ele não perguntou: você quer andar? Você quer levantar? Você quer ser curado das pernas? Você precisa de um amigo? Você quer que eu te ajude a chegar no tanque? Mas ele perguntou: queres ficar são? Porque quem está nessa situação não é só enfermidade física, não é só o problema físico. Mas quando Jesus faz uma pergunta para você, ele vai te deixar são. Ele vai te deixar totalmente curado. Ele vai te deixar totalmente limpo. Ele perguntou e falou: olha, talvez todo o seu problema de solidão, que você não tem um amigo, que você não tem ninguém, eu não estou perguntando simplesmente das suas pernas. Você quer ficar são? Quer ter uma nova oportunidade? Sou eu, Jesus Cristo, te perguntando nessa hora. Nesse tanque de Betesda havia uma grande multidão de cegos, mancos e ressecados, esperando o movimento das águas, esperando. E para ver o movimento das águas, quando o anjo se movia, é preciso estar com os olhos atentos, com os olhos fixos, é preciso estar prestando atenção, porque o anjo podia vir através de um vento, através de um relâmpago, e as águas se moviam. E a Bíblia diz que o primeiro recebia a cura. Só que você olhar algo, você ficar olhando algo muito tempo e não ver a solução, cansa. Você ficar esperando algo muito tempo e não acontecer nada, cansa. E logo um tempo a sua vista vai estar cansada. Logo um tempo você vai se sentir frustrado. Logo um tempo você vai estar estressado. Porque você precisa ficar no estado de alerta. E talvez você fique olhando tanto tempo, e justo a hora que você tira o cochilo, justo na hora que você ali se desligou um pouquinho, alguém grita de lá: olha, as águas se movimentou. E sai toda aquela multidão. E não era revela que ele talvez já não estava acreditando mais.
mas você não pode perder a vida toda, ficar tão perto e não ter uma conquista, ficar tão próximo e não ter uma conquista. Deus está te falando, queres ficar são? Glória a Deus, aleluia. Que também é aleijado, de alguém que está cego. Você não está mais aqui porque você
Thank you.
quero agradecer a presença de todos vocês que estão aqui nessa noite. Quinta que vem, se Deus permitir, estaremos aqui para adorar a Deus.